Carro 10 de volta, Blumenau, porque eu estou na BR 470, no quilômetro 54, bem perto do trevo da Mafisa. É Vale Auto Shopping, o melhor shopping de carros, motos e serviços do Brasil. No Vale Auto Shopping, você encontra as melhores lojas com ofertas incríveis. Vale a pena você sair do norte catarinense e vir para Blumenau, para a terra do Oktoberfest. Fechar o melhor negócio. No Vale Auto Shopping, tem praça de alimentação, tem espaço kids para garotada e é aberto de domingo a domingo. Vale a pena. Vale Alto Shopping, em Blumenau, com ofertas incríveis pra você. Primeira loja, Carro V10 na Brasil Car Multimarcas, que preparou duas ofertas. A primeira, este Citroën DS5 é 1,6. É o um motor THP, é 2015. Ele é completo, com bancos em couro, mais kit multimídia. Ele é turbo, 165 cavalos de potência. Tem teto panorâmico por 96.800. Eu disse 96.800. Segunda oferta da Brasil Car Multimarcas, este Ford Fusion Titânio 2.0, é 2013. Com apenas 8.300 quilômetros rodados, ele é completo com teto solar, equipado com alerta de colisão frontal e muito mais por R$ 139.800, eu disse. R$ 139.800, Carro Mendes, agora na classe M Novos, que preparou duas ofertas. A primeira é este Peugeot 208, é um Aluri, Guardeira 2014. Este vem com teto panorâmico por trinta e Segunda oferta da Auto Classe Novos. Este Honda Civic EXR 2.0 câmbio automático. O ano dele é 2014. Este vem com bancos de couro, mais teto solar, tem kit multimídia por 67.900. apenas 67.900. e sete Carro Mendes, Agora na Carquest Veículos que preparou duas ofertas. A primeira, este Citroen Air Cross é um exclusivo 2015. Motor 1.6 câmbio automático. Este vai com Quatro pneus novos por 47.900. 47.900. Segunda oferta da Carquest Veículos, este Jetta TSI completo. O ano dele é 2011. Este bem com bancos em couro, mais teto solar, por 57.900. Eu disse apenas 57.900. Carro Mendes, agora no Valmir Autos Multimarcas, que preparou duas ofertas. A primeira é este Peugeot É um gref é com teto solar. O ano dele é 2012. Este bem com bancos elétricos, mais kit multimídia. O único dono, com apenas 67 mil quilômetros rodados, tá impecável por 44.900 apenas 44.900 a segunda oferta, esta Fica de Estrada Working, 2014 o ano, com apenas 28 mil quilômetros rodados, é cabine dupla, é completa por 48.900 apenas 48.900 carro bem 10, agora no Antunes Multimarcas, que preparou duas ofertas a primeira, este Peugeot 2008 motor 1.6, é um grife, o ano dele é 2017, por 70 set... 74.500, apenas 74.500. A segunda oferta do Antônio Multimarcas, este Kia Cerato 1.6, ele é completo o ano dele, é 2011 por 36.500. Eu disse, 36.500. Carro P10, agora na Detroit Multimarcas, que preparou duas ofertas. A primeira, este Ford Fusion Titânio 2013, é câmbio automático, único dono, com apenas 53 mil quilômetros rodados, de 79.990 por 70. 74.990. Isto mesmo, 74.990. A segunda oferta é este Sonata 2.4, 16 válvulas 2012, com quatro pneus novos, bancos em couro, mais teto solar, por 62 mil. Eu disse, 62 mil. Carro Mendes, agora na Regata Motos. Você quer uma moto? Vem para o Vale Gauto Shopping. No Vale Gauto Shopping em Blumenau tem a Regata Motos que preparou duas ofertas. A primeira, esta Honda XRE, 300 cilindradas, Adventure. Por 19.350, 19.350. Segunda oferta da Regata Motos, esta Honda Bros, 160 cilindradas por 12.530 reais. 12.530 reais. Agora, para fechar as ofertas das lojas que fazem parte do Vale auto Shopping em Blumenau, Carro Ben 10, na Nick Multimarcas, que preparou duas ofertas. A primeira é este gol 1.0, é um track completo. O ano dele é 2014, por 34.900, apenas 34. R$ 24.900. A segunda oferta, este Gol G4 1.0 completo 2011, é a cor do amor por 24.900. Eu disse apenas 24.900. Então quer trocar de carro ou quem sabe quer comprar uma moto e fazer um grande negócio? Vem para cá, vem pro Vale Auto Shopping, porque em Blumenau tem Vale Auto Shopping com as ofertas mais incríveis. Esperando por você!